entrar com ele. Então não vamos entrar fora do túnel agora. Olha a ambulância. Podia ter uma vozinha melhor, né? Olha a ambulância. Exatamente 5:05 da manhã, nós estamos indo para Bergen, chegando na estação de Bergen, nós temos comprado bilhetes para o aeroporto e chegando lá, nós tomamos um cafezinho bem gostoso no aeroporto, que o café na estação de Bergen é horrível. E aí nós partimos para Chaveron e depois, chegando em Chaveron, encontramos o padre. Em seguida, vamos para Miel, são quase 2 horas de viagem de trem. Vamos chegar meio-dia em Miel, segundo os meus cálculos.